Oi para todo mundo, meu nome é Marcos Souza e esse é mais um vídeo do canal Sons Aleatórios. Eu já falo aqui de uma banda britânica que teve uma duração curtíssima, menos de um mês, e oficialmente lançou na época apenas um single, um compacto, mas que é considerado uma das grandes gemas da psicodelia britânica. Eu estou falando do Dantalian's Chariot, que lançou em 1967 o single com a brilhante The Madman Running Through the Fields no lado A, e no lado B, Sun Came Bursting Through My Cloud, essa um pouco mais convencional, mas ainda assim uma grande música. Mas o que não foi lançado, o que foi gravado apenas, mas não lançado na época, foi reunido aqui nesse CD, chamado Chariot Rising. Aqui. E eu falo dos integrantes daqui a pouco. Essa é a capa. Tem um encarte bem explicativo. Esse aqui era o líder da banda, que eu vou falar dele daqui a pouco. E aqui a banda que deu origem ao Dantalian's Chariot, que era a Big Roll Band. Bem informativo mesmo esse livreto. E olha, eles não aparecem aqui, eles aparecem na outra contracapa. Então, quem era o Dantalian's Chariot? Era um quarteto liderado pelo Zoot Money, cujo nome de batismo era George Bruno, e que no início da década de 60 montou a Big Roll Band, que era uma banda de R&B. E o Zoot Money conseguiu um notável séquito de seguidores, foi considerado por algum tempo como o James Brown britânico. E na Big Roll Band, quem foi admitido como guitarrista foi ninguém menos do que Andy Summers. Na época era Summers, ele assinava, que depois ficou conhecido como guitarrista do Police. Eu já cheguei a falar do Police aqui no canal. Cheguei a comentar também que o Andy Summers, quando o Police começou a gravar, ele já tinha 34 anos de idade, quase 34 anos, se não me engano, ele já era bem velho para os padrões do rock. Mas aqui não, aqui ele ainda estava novo, 20 e poucos anos ainda. E a Big Roll Band, como era uma banda de R&B, e o Zoot Money era um tecladista e grande vocalista, com uma voz rouca, bem rascante. E dos escombros aí da Big Roll Band surgiu o Dantalian's Chariot, que era um quarteto, como eu falei, que era o Zoot Money nos teclados e nos vocais, Andy Summers na época na guitarra, Pat Donaldson no baixo e Colin Allen na bateria. Então esse quarteto aí se reinventou como um grupo de rock psicodélico, com um show de luz, com um light show considerado o melhor de Londres, ganhando até mesmo do Pink Floyd, que era considerada a última palavra em light shows da Swing in London. Aqui o Dantalian's Chariot, o light show deles é considerado melhor que o do Pink Floyd. E esse artefato psicodélico, que foi o single, fez um sucesso ali no underground londrino, e The Madman Running Through the Fields é uma das pedras de toque do psicodelismo britânico, ficando aí pau a pau com See Emily Play, com Strawberry Fields Forever e por aí vai. Então, e aí você já nessa The Madman Running Through the Fields, você já vê o estilo inconfundível do Andy Summers, só que aplicado ao rock psicodélico, não mais aquela new wave meio reggae do Police. Ainda não tinha chegado lá. E no lado B, como eu falei desse single, tinha Sun Came Bursting Through My Cloud, que lembrava um pouco mais o estilo da Big Roll Band, uma banda com alguma coisa de soul music, mas um soul psicodélico também, levemente acidificado. E com relação, infelizmente eles só conseguiram lançar na época esse single, não conseguiram lançar as canções que eles tinham gravado, tinha canções para um álbum cheio. E a banda durou até o meados de 68, daí foi lançado o que era para ser o álbum da Dantalian's Chariot, se tornou um álbum solo do Zoot Money, chamado Transition.
E tem duas músicas, se eu não me engano, que estavam programadas para ser foram gravadas com o The Talent Chariot, mas foram lançadas como um trabalho solo do Zoot-Money. Então, falar um pouquinho aqui das outras canções que temos aqui. Então, aqui nesse álbum temos 10 canções, além das duas do single. A que abre é justamente The Madman Running Through the Fields, bem psicodelicamente intensa. Depois temos World War III, o mais perto que uma banda que não fosse Soft Machine chegou daquela sonoridade. Aqui a guitarra do Andy Summers está bem diferente do que se espera dele, e parece mesmo um outtake do primeiro álbum do Soft Machine, mas com grandes vocais. E não à toa o Andy Summers chegou por um breve período a tocar guitarra no Soft Machine. Ele chegou a ser guitarrista do Soft Machine por um brevíssimo período. Depois já temos aqui a primeira incursão do Andy Summers na música indiana, que é This Island, que ele toca cítara. É um instrumental com barulho de ondas de mar, é bem ao gosto da época. Depois uma das minhas preferidas aqui, a 4, Four Penny Bus Ride, muito estilo Beatles, de Sgt. Peppers, uma música que poderia ser incluída no Sgt. Peppers sem maiores problemas, tem aquele espírito. Depois For Farman, aqui já uma música mais cadenciada, onde o baixo dá o tom, o baixo do Pat Donaldson dá o tom aqui. Depois vem justamente o lado B do single, que é Sun Came Bursting Through My Cloud, que eu já falei dela. Depois, essa canção aqui apareceria no Transition do Zoot-Money, que é Recapture the Thrill. Aqui também bem mais parecida com o trabalho da Big Roll Band, bem mais pro R&B, pouca coisa de psicodélico, mas é uma canção bem agradável de se escutar. E depois mais aqui um delírio indiano, que é Soma, que é um instrumental de mais de 6 minutos, que, por incrível que pareça, aparece no Transition também. Tem nada a ver com o restante das músicas, mas está lá. E instrumental, também o Andy Summers brilhando na cítara aqui. Depois temos Coffee Song, também aparece no Transition. Essa canção aqui ela é meio controversa, porque ela aparece também em um outro álbum com outro título. O álbum é do Poet and the One Man Band, uma banda que foi formada no fim, acho que 1969, se não me engano. Inclusive o Pat Donaldson tocou baixo nela. E ela aparece com o título The Fable, mas é a mesma canção. E aqui como Coffee Song, e que foi lançada originalmente ali no Transition do Zoot-Money. Também uma música, essa aqui acho que é a mais fraquinha de todas. Tem um bom trabalho de vocais aqui. Tem mais de um vocal aqui, um entrelaçamento vocálico interessante. Mas a música eu acho que é a menos interessante do álbum como um todo. E para fechar temos High Flying Bird, que é a homenagem do Zoot-Money à cena psicodélica de São Francisco. Ele cita inclusive a Golden Gate, flores chovendo pela cidade, aqui, como falei, uma homenagem londrina a São Francisco, de um londrino a São Francisco. E talvez pelos custos proibitivos do light show que eles apresentavam, a The Talent, e pelo pouco sucesso comercial no geral do single, ela acabou se desfazendo, e o Andy Summers e o Zoot-Money foram integrados ao Animals do Eric Burdon, que estava passando por uma nova fase, uma fase mais puxada para o rock psicodélico, deixando um pouco o blues de lado. E eles participaram dos 2 últimos álbuns dessa Eric Burdon and the Animals, participaram agora me fugiu o nome do penúltimo disco deles. Mas o último é o Love Is, e nesse Love Is tem uma versão retrabalhada de The Madman, Running Through the Fields, mas eu acho bem inferior à que aparece aqui. E também a versão de uma canção altamente alucinógena que o The Talent Chariot geralmente tocava em seus shows, mas eles não gravaram, não tem uma versão de estúdio com eles, que é Gemini. Que até eu acho o ponto alto daquele disco Love Is,
É essa aí. O outro disco chamava Every One of Us. Every One of Us é o primeiro disco que o Zoot Money e o Andy Summers tocaram no Eric Burdon and the Animals, e o último, Love Is. E o Andy Summers reapareceria evidentemente no Police na década de 70, mais para o final da década de 70. O Zoot Money, ele seguiu uma carreira solo bem esporádica. Ele lançou um álbum em 1960, além do Transition de 68. Ele lançou um álbum em 1969, depois parece só em 80 que lançou. Ele teve uma carreira mais esparsa. O Pat Donaldson, baixista, ele, como eu falei, ele participou da Poet and the One Man Band e também da Fotheringay Gay, aquela banda de folk que a Sandy Denny montou após deixar o Fairport Convention. E ele também trabalhou como músico de estúdio com vários artistas, entre eles o John Cale. Ele tocou no Slow Dazzle, no Helen of Troy. E o baterista Colin Allen, ele por um breve período, em meados da década de 70, ele foi baterista da banda holandesa Focus. Aquela do Ties Van Lier, do Ian Ackerman, dos fenomenais tecladista, flautista e também o guitarrista. E só em 1995, se eu não me engano, esse CD foi lançado. E aí que a gente teve a oportunidade de ver quantas excelentes músicas o Dan Tallent Sherritt havia gravado, porém não lançado. E ficaria por quase 30 anos sem serem ouvidas. Uma pena. Mas está aí hoje para todo mundo poder se deleitar. E lembro a vocês, toda terça-feira tem vídeo novo aqui no canal. Por hoje eu fico por aqui. Vejo vocês na próxima terça-feira. Até lá!